Passado então 24 horas, agora a asa está prontinha, sequinha, bonitinha, do jeito que a gente queria, tá bom? Agora nós vamos fazer o quê? Nós vamos vir aqui, ó, e fazer a instalação dos nos stoppers, né? Colocar aqui a linkagem para aqui para a superfície de comando, tá? Deixa eu virar ela aqui que vai ficar mais fácil para nós. Vamos começar por aqui, tá bom? Bom, moçada, então aqui é o seguinte, ó, tá vendo aqui, ó, nós temos esse stopper aqui, tá? Tá vendo esse buraquinho aqui, ó? Esse buraquinho, dá pra ver aqui o buraquinho, ó? Então, esse stopper aqui, ele tem que ficar... Essa parte aqui, aqui, esse copinho aqui, vamos dizer assim, tá? Ele tem que ficar livre, tá? Ó, ele tá preso aqui. Dá pra fazer ele ficar livre, é bem simples. É só você soltar um pouquinho aqui essa porquinha aqui, que ele já começa a se movimentar, tá? Ele não pode ficar preso, por quê? Porque ele vai... A linkagem que tá aqui, ó, a linkagem que você tem que fazer, inclusive, só colocar aqui dentro aqui e tal, ela fica assim, tipo, aqui dentro ela fica assim, ó, ela fica se movimentando, tem que movimentar livre aqui dentro desse copinho, tá bom? Eu tô chamando copinho, mas, enfim, vocês entenderam, tá bom? Bom, então eu vou pegar aqui, ó, uma chave, eu sei que eu deveria usar uma chave apropriada, mas eu acho que eu não tenho aqui. Mas é só para soltar um pouquinho, tá? Então vou ver se eu consigo com a mão esquerda, que eu sou destro. Mas vou colocar aqui. Tá vendo? Ó? Agora ele tá livre, tá? Aí o que eu vou fazer? Vou apontar o buraco aqui pra cá. E aí nós vamos fazer o quê? Vamos pegar aqui essa pecinha aqui, certo? Pega ela. Você vai deixar isso aqui, ó, de tal forma que isso aqui vai trabalhar assim, ó, tá? Eles vão ter que trabalhar assim. Então a gente vai deixar o mais reto possível. Tá? Que ele vai entrar aqui dentro e nós vamos deixar ele o mais retinho possível, tá bom? Se caso a sua varetinha ela não estiver entrando aqui dentro, porque esse buraquinho aqui é pequeno, tá? Esse buraquinho aqui é pequeno, a vareta é um pouco mais grossa, você pega aqui um estilete, né? E você vai raspando ele. Se mesmo assim não resolver, você pega aqui o estilete e vai lascando ele assim, ó. Tá? Que ele vai tirando bem de pouquinho, tá, pessoal? Não tira demais não, porque ele tem que ficar... Não pode ficar muito fininho aqui, senão ele perde um pouco aí da resistência, tá bom? Muito bem, então vamos lá. Então vamos pegar aqui. Então ele vai ficar mais ou menos aqui, ó. Deixa eu ver aqui, papá. Assim, né? Então nós vamos fazer aqui, ó, um pequeno marcaçãozinho aqui. E aí, o que, que eu vou fazer? Eu vou pegar... Moçada, é o seguinte, eu gosto tanto de fazer essas coisas, é tão gostoso fazer essas coisas, que eu acabei esquecendo de apertar aqui o REC aqui pra gravar. Eu acabei fazendo aqui, ó, tá? Mas vai ficar assim, ó, tá bom? Bem retinho, certinho, beleza? Eu vou mostrar, então, de onde eu parei. Eu vou mostrar aqui desse lado aqui, na asa esquerda. Então, ó, é bem simples, tá bom? Eu já vou soltar aqui... um parafusinho que vem dentro aqui do stopper. Esse parafusinho aqui, se você não soltar ele, aqui a linkagem ela não entra, tá bom? Tá, então agora eu vou pegar aqui e segurando aqui, vou ver se eu consigo com a mão, segurando aqui a porquinha. Pronto, ó, tá livre, tá certo? Agora sim dá pra alinhar ele, deixar ele alinhado pra poder colocar a nossa linkagem, tá bom? Muito bem. Então agora o que nós faremos, vamos pegar então aqui, pega a linkagem aqui, vamos ver mais ou menos aonde vai ficar, né, pra deixar ele bem alinhadinho. Lembrando que o servo já tá aqui, o cabo do servo tá correndo aqui e vindo aqui, ó, tá saindo aqui, tá bom? Muito bem, então vamos deixar ele bem alinhadinho, que vai ficar assim, ó.
Tá? Então eu vou fazer um furinho aqui. Lembrando que esse furinho aqui, mais uma vez, tá? Lembrando que ele deve, não pode ficar muito... Aqui, ó. Esse furinho que eu tô fazendo aqui, ó. Ele não deve ficar muito aqui perto, que ele pode quebrar em voo, tá bom? E não pode ficar muito aqui perto também, porque senão o horn vai acabar atrapalhando esse movimento aqui, tá bom? Então vou fazer um furinho aqui. E um furinho aqui embaixo também para melhorar a abertura dele aqui, ó, tá vendo, ó? Ó como ele fica aqui, porque aqui tem uma fita. Prontinho. Agora nós vamos pegar aqui o push horn. Soltou. Vira ele colocando essa parte aqui para frente em direção ao servo. E nós vamos pura e simplesmente colocar aqui, ó. Certo? Ó. Bem fixado, bonitinho. Ok? Pega essa pecinha então. E simplesmente, opa, deixa eu dar uma baixar aqui um pouquinho a fita. Ok, para deixar a área bem livre. E aí você vai colocar isso aqui como se fosse uma fita, uma enforca gato. Tá vendo? Pronto. Acabou. Se você quiser, você pode pegar um pouquinho de cola CA, dar um pinguinho só. Eu nunca precisei fazer isso, mas se você quiser fazer, um pouquinho de cola CA, que é super cola, dá um pinguinho aqui, ele não solta, tá bom? Simples, fácil, rápido assim. Agora nós vamos pegar a nossa alincagem, colocar dentro desse buraquinho onde nós já soltamos ele, né? Deixamos ele, tá vendo? Ó, ele tá livre agora, ó. Tá? Porque ele tava preso. Aí aqui a gente vai colocar aqui dentro, tomara que ele entre, porque eu só lasquei só até um pedaço aqui. Olha lá, tá vendo? Agora sim. Aqui eu vou colocar no segundo buraquinho, de cima para baixo, no segundo, tá bom? Já mostro para vocês aqui como é que vai ficar. Só um minutinho que eu já mostro. Tá bom? Uma outra coisa aqui, pessoal, algumas pessoas lá durante os voos lá, eu percebo que teve um dia que um cara chegou com, falou que estava meio estranho, porque o aeronave estava curvando muito mais para um lado e não para o outro estava um pouco mais lento. E é porque o quê? Na outra asa ele tinha colocado no primeiro, e nessa asa aqui, por exemplo, ele tinha colocado no terceiro aqui embaixo. Então aí vai dar a simetria de comando mesmo, tá bom? Então aí não vai voar direito, beleza? Corta aqui um pedaço. Fecha o olho, tá? Porque isso aqui é vidro. E agora que nós vamos fazer aqui, tá vendo esse que tem aqui, esse negocinho, esse pontinho pretinho aqui, ó, bem aqui na cabeça do stopper? É ele que nós vamos apertar ele, né? Vou usar essa chavinha aqui, ou então você pode usar uma chave. É melhor 1,5, tá? Deixa eu pegar minha 1,5. E aí você vai fazer apertar ele aqui, ó. Evite, no máximo que você puder, evite mexer no braço do servo. A gente já alinhou, eu já fiz esse alinhamento aqui do braço do servo, igual eu mostrei em outros vídeos, tá? Ah, sim, mas antes... Opa, não. Antes tem que fazer uma coisa, ó. Olha que beleza, ó. Você vai pegar então aqui, ó, acabei de ver aqui, ó, a régua, tá? Não esqueça da régua. E aí você vai fazer o quê, ó? Você vai colocar a régua de tal forma que a régua tem que ficar... Ela tem que estar tocando toda essa área e a área aqui da superfície. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui pra vocês assim, ó. Tá bom, ó? Ó, eu tenho que colocar, empurrar um pouquinho mais pra frente, ó. Que ele não tá. Então deixa eu soltar mais um pouquinho aqui. Aí eu já mostro pra vocês. Ok? Pega a régua. Coloco a régua aqui. E aí eu vejo, pessoal, ó, agora sim, ó. Tá vendo? Ela tá tocando. A régua,
ela tá tocando toda essa área e aqui também, e essa área aqui também, tá? Quando ela estiver acontecendo isso aqui, aí sim você vai e prende o stopper, tá? Que é o que eu vou fazer agora, tá? Então eu vou evitar de mexer aqui, deixa eu ver se eu consigo não mexer e fazer e deixar ele preso. Então vamos lá. Tá vendo, ó? Se você olhar aqui, é como se fosse aqui, o aileron fosse uma continuação do intradorso da asa, tá vendo? Ó? O ar vai passar direto aqui e isso vai evitar o avião ficar penso para um lado quando você solta os comandos, tá bom? Ele fica retinho, tanto esse quanto esse aqui, ó, tá bem certinho, beleza? Tá, ó, no segundo furinho, tá bom? Beleza? Então, pessoal, aqui, ó, a nossa asa já está pronta. Agora a gente vai voltar lá para... Vamos voltar, então, agora para a nossa aeronave. Vamos já poder deixar a nossa asa aqui reservada.